galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu vou pedir a opinião de vocês aqui e também vou mostrar a minha opinião a respeito do planejamento que eu tô fazendo no projetinho aqui do meu carro novo, da Porsche Panamera. Mano, vocês estão vendo que eu acabei de pegar essa caranga aqui, louca demais, tá ligado? Tipo, mano, eu acho que é o carro mais top que eu já tive, sabe? Eu não sei se vocês acham que o R8 era mais top que a Panamera, que o Corvette. Na minha opinião, a Panamera aqui tá sendo o carro mais louco que eu já tive, porque eu já consegui viajar com ele, carregar mala, já consegui causar na porta da balada. Além de ser um carro econômico, isso eu vou deixar pra fazer um vídeo à parte pra mostrar pra vocês o tanto que gasta esse carro aqui. Ele, mano, ele é muito econômico, vocês não têm ideia. Eu não vou fazer esse vídeo agora, porque eu ainda não tenho o carregador da bateria dele, que no caso ele é um motor híbrido, né? Ele tem dois motores, ele tem um motor a gasolina, que é um motor V6 2.9, e ele tem um motor elétrico também. E a soma desses dois motores aí dá 460 cavalos, se eu não me engano, mais ou menos isso aí, ou mais. Só que nesses 460 cavalos, que é a mesma potência que tinha no Corvette, ele usa os dois motores, e isso faz economizar muita gasolina. Só que eu tenho que estar com a carga ali da eletricidade cheia para mim fazer esse vídeo aí mostrando para vocês. A questão hoje é a seguinte: vocês estão vendo, né, que a Porsche tá aqui preta, na cor que eu comprei, foi a cor preta, né? Eu acho que eu só tive um carro com cor escura até hoje, que no caso foi um Audi A5, mas ele não era na cor preta, eu acho que ele era uma cor grafite. E, mano, eu curti demais essa cor aqui, eu achei muito bonita, tipo, sei lá, mano, ficou um negócio assim louco. Muita gente tá comentando aí que parece o carro do Batman, e de certa forma, eu tenho que concordar. Ó, combina muito, mano, tipo, que nem aqui, ó, e-hybrid verdinho, né? Aqui, ó, a pinça ali, ó, do disco de freio verde também. E na parte de dentro, né? Combina muito a parte de dentro, pelo fato da parte de dentro ser caramelo. Ai, meu Deus, tô trancado lá de fora. Temos que ir pelo outro lado ali. E tipo, olha essa frente, né, mano? Tipo, olha esse farolzão. Rapaz do céu, rapaziada. Que carro, hein, mano? Que carro. Olha ali, ó. Ó por dentro o jeito que ele é, né? Todo caramelo. Aqui atrás também. Trancado. Vamos abrir aqui. Aí. Ó aqui atrás. Aqui atrás também, ó. No caramelinho, né? Teto, tudo. Isso combina bastante aí com a cor preta dele. Só que vocês sabem que, né, que eu gosto de mudar as coisas, eu gosto de fazer meus projetinhos, de estar fazendo assim planejamentos com os meus carros. E nesse vídeo de hoje aqui eu quero mostrar para vocês as cores que eu tô pensando em fazer na Porsche Panamera. No momento em que eu comprei lá o carro, eu conversei com o pessoal lá daquela loja, depois que a gente resolveu tudo lá, e eles me mostraram, mano, umas duas Porsche que tava lá, que era envelopada. Só que, mano, nem parecia que era envelopada, porque era um material muito louco. Tipo, parecia muito pintura, e eu fiquei bem interessado em fazer. Antes, eu não tava muito afim de fazer, porque os outros carros que eu envelopei, na minha opinião, não ficou muito legal. Não sei se foi por conta de colocar assim um adesivo mais barato, um negócio assim mais em conta, que talvez não tenha ficado muito bom. É complicado, porque para envelopar um carro desse, galera, tipo, é muito caro. Para vocês terem uma ideia, né, eu achei um dos envelopamentos mais top do Brasil, mais top. Tipo, o material, mano, é igual se fosse a pintura do carro. Tipo, vocês têm uma ideia, o negócio praticamente escorre água igual se fosse tinta. E para fazer inteiro, sem nem ficar esse cantinho aqui, ó, tá vendo? Quando a gente envelopa, esse canto fica da cor original. Geralmente faz daqui para lá, né? E aqui acaba ficando a cor original. Para fazer inteiro, para não ficar daquele jeito ali, nesse orçamento que eu tinha feito, ia ficar R$24 mil. Então, tipo, achei, mano, bem salgadinho aí, né? Tipo, achei bem salgadinho. Porém, a qualidade do negócio, mano, fica outro nível mesmo. Agora, se não fazer desse jeito que eu falei, para não deixar os beiral ali da cor do envelopamento, sai bem mais barato, porque
O fato deles fazer todas essas curvas assim envolve mais coisas, né? Tipo, tem que desmontar o carro, tem várias coisinhas. Eu sei que assim, eu selecionei alguns modelos de cores aqui que eu achei bem legal e que eu gostaria de mostrar pra vocês pra ver, né? O que que vocês acham e pra também saber se eu tô fazendo a escolha de cor certa. Porque eu tô com uma cor na cabeça aqui, mano, que vai ficar chave. Que no caso é a cor daquela piscina ali, ó, mais ou menos, tá vendo? Mano, pensa aquela cor aqui na Porschona. Não, sério, rapaziada, ia mitar, não ia não? Ia ficar louca. Então eu vou fazer o seguinte aqui, eu vou mostrar pra vocês os exemplos em que eu tô falando. São exemplos de outras panameiras pra ficar aquela cor original. E eu também pedi aqui pra minha equipe dar uma mudadinha em uma foto que eu tirei lá no momento em que eu tava tirando o carro da loja, pra gente ter uma noção de como ficaria a minha, né? É lógico que tipo, outra panameira e-hybrid ali do mesmo ano é igual a minha. Porém, né? A minha é a minha, né, rapaziada? A minha, sei lá, né? A gente tem que levar em conta as rodas que tá nela, várias coisinhas assim. Eu sei que assim, vamos ali que eu vou mostrar pra vocês as cores que eu tô falando. Ó, rapaziada, uma das primeiras cores que eu achei muito louca, que eu já tinha visto em outros carros antes, foi a cor verde. Olha essa Porsche Panamera verde, galera. Olha isso, mano, que cor bonita, né? É um verde assim que não é muito chamativo, é um verde assim mais discreto, né? Que, mano, na minha opinião, você tá maluco, velho. Ficou muito bonito esse verde aqui, né? Tem muita Porsche azul por aí, que é a cor que eu quero. Então talvez uma cor diferenciada fique bacana também, sabe? Tipo, não sei, mano, esse verde eu achei bem legal, né? Ó, tem a cor vermelha, que é uma possibilidade, mas eu acredito que não se encaixaria para mim no momento, porque eu já tive dois carros vermelhos, que a cor deles era vermelha mesmo, e teve uma BMW que eu já envelopei de vermelha também. Mas ó, a Porsche Panamera vermelha é muito bonita, mano, muito bonita mesmo. Outra cor, essa cor aqui é louca, mano, louca. O laranja, galera, olha esse laranja, mano, ó, olha isso, mano. Que laranja louco, mano. Muito bonito, velho, laranja. Sério, laranja eu achei, mano, espetacular. Tipo, achei diferenciado demais. Eu acho que talvez até mais do que o azul. Mano, fica na dúvida, né? Fala aí, rapaziada. A gente fica muito na dúvida. Olha o laranja. Olha de frente da Panamera laranja, mano. Que doida, mano. Tá maluco, velho. Laranja é muito chave, rapaziada. Laranja é muito chave, né? Vamos concordar. Nossa senhora, mano, você é louco. Ó, azul metálico. Não sei se é azul metálico, se é um azul oceano. É um azul mais escuro, né? E olha que bonito também, mano. Caraca, mano, você tá doido, velho. Muito bonito esse azul aqui. Se eu não me engano, tem vários carros aí saindo de fábrica com essa cor, né? Esse azulzão aí, ó. Olha de lado aí, rapaziada, ó. Muito nervoso também, mano. E tem o azul bebê. Não sei se é bebê, se é Miami Blue, né? Eu sei que é um azul aí que vocês já meio que estão habituados a ver em Porsche, né? Muitas 911 tem essa cor, no caso essa corzinha aqui, né? Mas a foto tá aparecendo aí no vídeo. E essa cor aqui é a cor que tá mais me interessando até eu ter visto a verde e a laranja. Confesso pra vocês, eu tava muito nessa cor aqui. Mas na hora que eu vi, mano, a laranja e aquela verde, rapaziada, sério, mano, a gente fica meio balançado assim em questão da cor, né? Porque, nossa, essa azul, mano, tá muito bonita. Só que olha a laranja, olha a laranja, olha isso. Azul, laranja, olha que louco, mano, laranjona, né? E a verde então, olha essa verde, mano, rapaz. Rapaz do céu. Mano do céu, que loucura, hein, velho? Ó, teve os modelos aqui que a gente fez, né? Só pra dar uma desbaratinada, mas ó, olha o roxo. Chave, né? Talvez. Azulzão, metálico. Azul metálico. E aqui um roxo também metálico, né? Azulzona Miami Blue. Não sei se é essa cor aí, Miami Blue. Eu acho que é. Eu sei que essas aí são as cores que eu tô em dúvida em colocar na minha Porsche Panamera. Falo pra vocês, eu queria colocar uma M Blue. Antes de comprar o carro, já pensava em colocar essa cor. Mas na hora que eu vi ali a laranja e a verde,
Eu fiquei bem em dúvida, rapaziada. Sério, fiquei. Tipo, buguei agora, mano. Buguei realmente. Deixa aí nos comentários qual cor que vocês acham que ficaria mais legal no meu carro. Eu vou estar lendo o comentário de vocês aí, então capricha. Deixa o like nesse vídeo que ajuda a gente demais. E bom, rapaziada, vou encerrando por aqui. Muito obrigado a todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!